estamos aqui, aula número 6 do livro de Apocalipse. Eu ia falar do Evangelho de João, porque eu li João aqui, já ia mandar o Evangelho de João na hora. Mas é a aula número 6, nós falamos isso, né, 76 vezes, aí ficou na cabeça. Então, vamos falar aí, já ia sair. Ó. Aula número 6 do livro de Apocalipse, e hoje falaremos sobre a missão de João. Como você pode ver aí, Davi, temos aí mais uma figura, mais um quadro famoso do século XVII, do Gaspar de Creer, holandês, um pintor muito renomado, que era super solicitado para pintar igrejas, tetos. Bonita a arte. Vitrais, exatamente. Vitrais, o cara é especialista em vitrais, né, tetos de igreja, paredes de igreja. É super requisitado por reis, duques, barões, e ele é um pintor da contra-reforma, então isso é importante. Né? As pinturas dele, elas traziam no seu escopo, né, no seu projeto, uma forma de descrever a Bíblia, a teologia, a fé cristã, numa pegada mais católica, né, católica. Sim. Romana. Tá? Então está aí o quadro, um quadro que ficou famoso, que é, o nome desse quadro é João na Ilha de Patmos. Como você pode ver, ele está ali se preparando para escrever e deixar registrada a visão que ele está recebendo do Senhor. Vamos ler, Davi, Apocalipse capítulo 1, versículo do 9 ao versículo 11. Do 9 ao versículo 11, está aqui. Isso. Eu, João, que também sou vosso irmão e companheiro na aflição e no reino e paciência de Jesus Cristo, estava na ilha chamada Patmos, por causa da palavra de Deus e pelo testemunho de Jesus Cristo. Eu fui arrebatado no Espírito no dia do Senhor, e ouvi de trás de mim uma voz, uma grande voz, como de trombeta, que dizia: eu sou o Alfa, o Ômega, o primeiro e o derradeiro, e o que vês, escreve num livro, e envia-o às 7 igrejas que estão na Ásia, a Éfeso, a Esmirna, a Pérgamo, a Tiatira, a Sardes, a Filadélfia e a Laodiceia. É isso aí. Muito bem, vamos falar desse assunto hoje, né? Vamos falar desse tema. Deixa eu colocar aqui o nome da nossa aula, né? Qual é a lição. Deixa aqui dar bom dia para o Luiz, que chegou cedo nessa manhã, está aqui com a gente, ó. O grande Luiz, e o Robson, xerife de Campo Grande, saudando aí, ó, a presença internacional de Davi, grande Robson. Robson. Seja bem-vindo, nosso amigo, nosso irmão. Tudo bem, Davi, vamos falar desse trechinho, né? São só três versículos, mas, como sempre, o livro de Apocalipse, né, regado de informação, contextos, referências, exige de nós muita paciência, voltando aí àquele comentário que a gente sempre faz, né? Inacreditável que alguém fale de Apocalipse em 2 horas, em meia hora. Né? Apocalipse fácil, Apocalipse sem mistério, né? Apocalipse não tem condição, né? Isso é até uma ofensa à nossa inteligência. Depois dos primeiros 8 versículos do livro de Apocalipse, onde João se apresenta como profeta de Deus e dá voz a Jesus, que é o autor da carta, e nós falamos bastante sobre esse assunto já, faz essa apresentação, faz questão de trazer esse conceito e mostrar que a carta é sobre adoração, já explicamos isso também, explicamos que é uma carta, o livro inteiro é uma carta, não apenas aqueles trechos das igrejas, mas toda a obra é uma carta, e ele faz questão de mostrar desde o início que quem escreve é Jesus, quem começa é Jesus, quem termina é Jesus. Então é sobre Jesus, aquele que realmente deve ser adorado. Nem Roma, nem imperador, nem ninguém mais, é Jesus que deve ser adorado. Aí agora, neste trecho do capítulo 1, João vai falar da sua missão. Para que Deus deu a ele esta visão? Primeiro ele fala que recebeu a visão. Depois ele fala de Jesus, o autor da visão, da mensagem, e agora ele vai dizer para que ele recebeu, né, qual o objetivo e o que Deus manda ele fazer. Então vamos por partes, né?
Vamos esse pedaço primeiro do versículo 9. Eu, João, irmão e companheiro de vocês no sofrimento, no reino e na perseverança em Jesus. Primeiro, João demonstra aí que a falsa modéstia está longe dele, né, Davi? Ele já fala que ele é o cara, né? Que ele é o cara. Ele é o cara escolhido, profeta, e está ali presente com todos eles, participando de tudo, de forma sublime, e ele se posiciona com muita clareza. E ele fala dele logo após de ter falado do eu divino, né? Eu sou o que sou, eu sou o alfa, eu sou o ômega, eu sou o princípio, eu sou o fim. E agora ele vai falar dele, né? Eu sou o profeta, eu sou o João. Ele se posiciona, se apresenta como aquele que é a voz do Senhor, sem nenhuma falsa modéstia, e traz ali essa consciência. Isso é importante, né, Davi? Ele tem essa consciência. Ele não está ali dizendo, né, como você vê às vezes as pessoas falando: ah, eu estou aqui, mas eu não sou ninguém, eu sou um verme, eu sou um miserável, eu sou pobre, cego e nu. Mas você vê que é falsa piedade, né? Quando a pessoa sabe que fala a partir de Deus, da parte de Deus, ela tranquilamente se posiciona, e ele se posiciona que tem consciência. Ele está mostrando que ele está consciente, né, Davi? Sim. Não, e é bom salientar a questão do. É porque quando a gente lê a Bíblia, a gente vai percebendo similaridades do texto, às vezes, do próprio autor. Isso. E todo o Evangelho de João, ele foca só em Cristo. E muitas vezes, João não fala nem dele mesmo. Ele fala assim: ah, o servo que Jesus amava, poxa, Isso. o irmão do fulano de tal. Ele nunca se referia a ele como ele está se referindo agora. E nesse texto. E a gente percebe também que é um outro tempo, né? Muitos dos discípulos já haviam morrido nesse momento aí, né? Então, aqueles discípulos dos discípulos que iam receber essas cartas precisavam ter ali Uma referência. uma referência, um amparo, né? De um dos Exatamente. discípulos, um dos 12, né? Então, eu acho que não é nem de costume de João fazer isso, mas ele precisava fazer para que houvesse essa representação dos 12, né? Tipo, ó, Isso. ainda tem um aqui vivo, que eu sou o profeta de Deus, eu vi tudo acontecer, né? É legal, isso é muito legal o que você falou. É um argumento de autoridade que ele usa, né? Ele se Sim. posiciona com muita autoridade, e ao mesmo tempo que ele faz isso, como você está dizendo, ele também diz que é irmão e companheiro, né? Ao Sim. mesmo tempo que ele se coloca como alguém que está numa posição Acima. acima, porque Deus o colocou nessa posição para transmitir a mensagem. Ao mesmo tempo que ele faz isso, ele diz que é irmão e companheiro, então ele se coloca como igual, o que é uma característica da igreja. E aí nós já vemos a primeira lição de hoje, da nossa aula, a diferença entre a nova aliança feita por Cristo e os pactos do Antigo Testamento. Porque no Antigo Testamento, nos pactos, na antiga aliança, nas antigas alianças, o profeta estava sempre numa posição superior. O sacerdote numa posição superior, o juiz, né, como intercessores, né, como mediadores. Isso é importante, que é uma coisa que as igrejas hoje erradamente tentam resgatar, né, colocar o pastor numa posição superior, né, um título Que de bom. acaba sendo antibíblico, né, Leclerc? Porque Isso. quando a gente olha para o ministério de Jesus, e assim como é ensinado depois pelos seus discípulos, o sacerdócio de todos os crentes, né? Eu entendo que João está aí ratificando o ensinamento de Jesus, porque o próprio mestre se ajoelhou, lavou os pés dos seus discípulos e falou assim: ó, façam o mesmo. Ou seja, não tem, aqui não tem ninguém melhor que ninguém. Né, todos estão pela mesma missão. Então, assim, a gente percebe que João está dizendo o seguinte: ó, entre aspas aqui, vou conjecturar. Ó, eu sou um dos poucos que sobrou, mas eu não sou o líder máximo, não. Aqui o cabeça é Jesus e eu sou irmão de vocês. Só que eu estou numa condição de ser porta-voz de uma revelação e eu tenho que passar isso para vocês. Mas não esqueçam que eu Exatamente. sou irmão, sou companheiro, né? Estou ali no mesmo nível. Isso é muito importante, porque até a questão profética que está sendo puxada por ele desde o início, nós já explicamos aqui sobre isso, ela deixava o profeta no passado isolado, né? Vivia isolado, vivia na caverna, vivia no campo. As próprias pessoas tinham medo. Essa relação com Deus era uma relação de medo, de distância. Quando Samuel chega
na vila para poder ungir o novo rei de Israel. Os anciãos da cidade, eles vão ao encontro de Samuel, tremendo de medo. Moisés ficava sozinho na tenda da revelação. Quando estava com o povo, usava o véu. Então, havia um distanciamento nítido. E Jesus, que é o nosso líder e senhor, e o tema do Apocalipse, ele rompe com isso. Ele já é um homem próximo, já é um homem presente, que anda no meio das pessoas, que prega, que ensina, mas tem amigos, anda nas casas, come com elas, se relaciona, vai a festas, né? Foi a festa da dedicação, foi a festa de casamento. Então, há uma mudança, que é exatamente o aspecto central da nova aliança, né? Deus conosco, Deus presente. Então, João usa o argumento de autoridade, se posiciona, mas ele não se coloca acima no sentido de ser melhor. Ele está acima neste momento, porque tem uma missão e tem uma visão, mas ele não é melhor do que ninguém. Então, esse é um aspecto que nós temos que considerar, dito por ele. E agora ele vai detalhar o que significa essa expressão irmão e companheiro, né? E, além disso, além de dizer que ele é irmão e companheiro, ele agora vai detalhar isso e vai dizer de que forma ele é irmão e companheiro. Né? Ele é irmão e companheiro em três aspectos: na tribulação, no reino e na perseverança. Isso é muito legal na forma de escrever do Novo Testamento, né? Você vê que é um texto bem construído, né? Com um estilo bem arrumadinho, e não é uma coisa solta, né? Ah, somos irmãos, somos corpo, e assim bem ajustados, totalmente ligados. Canta uma música. Não, ele vai dizer de que forma, de que maneira nós somos irmãos e companheiros. Então ele fala, somos irmãos e companheiros na tribulação, no reino e na perseverança. Vamos falar primeiro do reino, está ali no meio, mas é importante falar dele primeiro, né? O que significa reino? Ele está dizendo o quê? Ele está dizendo que Jesus é o rei. Há um rei, que não é o imperador romano, né, que não são os reis dos povos ao redor, mas é Jesus, o alfa e o ômega, o princípio e o fim, aquele que ressuscitou dos mortos, e todas as categorias que ele já deu antes, e ele é companheiro e irmão de todos os habitantes da Ásia, dos cristãos, no reino de Cristo. E o reino já está presente. Olha, isso é importante também, né? É o que você está dizendo em relação ao já está presente, que é o já e o ainda não. Né? Isso. E o importante que João está dando a entender aí é que, olha só, vocês são igrejas de Cristo, mas vocês não estão órfãos, não. O Cristo ainda reina. Exatamente. Né? Ainda há uma missão, não uma igreja solta, aleatória. Ainda há uma direção de Deus a ser feita. Então ele está chamando a responsabilidade do seguinte: ó, ainda somos um na missão do Cristo. Né, trazendo aí às igrejas a responsabilidade do reino. E olha como isso é diferente do nosso tempo, né? Fazer parte do reino não significa que você vai governar o Império Romano. O reino de Deus está acima, não precisa. Porque as pessoas acham que para que Deus esteja reinando não pode haver tribulação, não pode haver perseguição. Cuidado, você vai votar errado, a igreja será perseguida. Aí as pessoas, nós não podemos deixar que isso aconteça. Olha, mas olha só. Olha o que diz o texto de Apocalipse. Cristo está reinando na tribulação. As perseguições estão presentes. Os crentes são perseguidos. Ele está preso nesse momento, né, preso em Patmos, por ser cristão. Isolado. Isolado, né, totalmente isolado, por ser cristão. E quando ele diz isso, que nós somos irmãos e companheiros na tribulação, ele está deixando claro que todos ali, todos estão na mesma condição. Todo mundo pode passar pelo mesmo problema. Na dor e na ameaça. Não, e havia naquele momento ali uma perseguição muito grande aos cristãos, né? Não somente aos 12, que alguns já tinham morrido nessa época aí, outros ainda estavam aí aos fins, né? Uhum. Mas aqueles irmãos que estavam nas igrejas da Ásia também sofreram perseguições. Então, João também tentou trazer ali para eles uma proximidade, dizendo assim, vocês também não estão sozinhos e na perseguição, eu também estou sendo perseguido aqui, ó. Eu estou preso aqui numa ilha. Exatamente. Então, quer dizer que
A gente é companheiro no reino, mas também na tribulação, ou seja, é a via dolorosa do cristão, né? Que a gente tem que seguir, Exatamente. carregar a cruz de Cristo, então a gente passa também pelo mesmo perrengue. É muito bom você ter colocado isso, porque, na verdade, ele está fazendo aqui uma teologia, né? Ele está dizendo que a vida cristã, ela traz essas três aspectos. O governo é de Cristo, mas existe tribulação e é necessário perseverar. Porque aí você trouxe a questão do já e do ainda não, né? Isso. Cristo já reina, mas ainda não aconteceu tudo o que ele disse que aconteceria. Sim. E olha que eles nem sabiam que ainda tem mais de 2.000 anos pela frente, né? Nós estamos aqui, porque para muitos desses cristãos aí, a coisa estava prestes a acabar, né? Sim, Você viu? eles achavam que o reino de Cristo instaurado na sua totalidade seria na época deles. Eles não conseguiam vislumbrar de que Cristo tinha um plano para além do tempo, né? Não apenas o tempo que eles estavam vivendo ali, mas para os seus descendentes que viriam, para nós, que chegou até nós o Evangelho de Cristo. Então a perseverança ela é fundamental, porque traz para a gente a questão da esperança, seguir na esperança de ver o Cristo, né? De estar Isso, com ele, dele se manifestar com todo poder e toda a glória, vê-lo face a face, quiçá ainda aqui, né, na terra, não, mas na eternidade, se houver necessidade. Mas isso traz para eles a vontade de seguir, né, a força para poder seguir. pô, você mandou um quiçá aí, hein? Cara, você tá sofisticado, hein? É isso mesmo. Isso é muito legal, porque olha só, esse pedacinho do texto que nós estamos lendo mostra esse perfil apostólico, né, de teologia. Mesmo que você que está assistindo a aula tenha resistência à teologia, não tem como fugir. Ele está montando a teologia, que ele está definindo o que é a vida cristã, o que é a igreja. A igreja é um organismo vivo, comandado por Deus, porque Cristo é o cabeça da igreja, definido também pela Escritura, e a igreja necessariamente está debaixo do comando do reino de Deus, e ela enfrenta tribulações e precisa perseverar pela fé. É a famosíssima perseverança dos santos, na esperança, na expectativa de que logo, logo as coisas serão arrumadas, né? Então ele é irmão e companheiro nisso. Para você ver, Davi, como as pessoas distorcem a ideia de comunhão, né? Tem muita gente que acha que comunhão é amizade, né? Amizade é tá dentro da Convivência, igreja boa junto, convivência. comendo junto. Exatamente. Foi uma resposta que eu dei na aula essa semana. A aluna perguntando sobre comunhão, eu falei: mas minha irmã, comunhão não tem a ver com estar junto. Nós temos comunhão em Cristo. Eu e Davi agora estamos em países diferentes, fuso horários diferentes, não estamos juntos, mas temos comunhão. Não Sim. tem nada a ver o relacionamento com a comunhão. O relacionamento pode ser resultado da nossa comunhão, né? E a gente pode ter também, nós podemos ter relacionamentos com pessoas com as quais nós não temos comunhão. São coisas diferentes. O que caracteriza a comunhão dos santos é o reino. É a aliança de Cristo, né? Todos cidadãos do mesmo reino que passam juntos, perseveram juntos, mesmo em meio às tribulações. Então, esse é um aspecto importante do texto que serve para nos mostrar que João está ali dizendo: eu estou preso, a visão é sensacional, Deus está falando, mas nós estamos juntos, né? Eu não estou num lugar sublime, isolado, não exijo que vocês, né, me amem de forma separada. Onde ele estava, né? Ele estava na ilha de Patmos por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus. Então ele está dizendo aqui, ó, isso aqui, olha só, presta atenção, esta é a verdadeira perseguição. Não, porque lá no meu trabalho eu sou perseguido. Bom, você pode estar sendo perseguido porque trabalha mal, né, Davi? Ou porque existe uma competitividade muito braba. Ou porque você está debaixo de uma gestão tóxica, né? Ah, ou porque você é mala também, quer ficar pregando tudo que é lugar na Pode hora ser. errada.
Aí tu vai sofrer perseguição porque tu é mala, né? Aí eu tô sendo perseguido. Não, perseguição é isso aqui, ó. Essa também é uma doutrina, a verdadeira perseguição. Perseguido por causa da palavra de Deus e por causa do testemunho de Jesus. João foi preso até para se tornar um exemplo, né? Um sinal claro a todos os cristãos dessa época de que, olha, vocês têm Jesus, falam para caraca, mas nós prendemos todo mundo, matamos todo mundo, prendemos João, então onde está Jesus, né? É Como isso. dizer. Como dizia aquela música antiga, né, Davi? Onde está teu Deus? Onde ele está? Né? Aquela. Meu Deus está no céu, também no meu coração. Eu lembro, eu Todo mundo sabia. está morto, mas o meu ressuscitou. Exatamente, as pessoas perguntam. Né? E esse é um texto do Salmo, né? O ímpio pergunta, né? Onde está o seu Deus? Ele zomba, os ímpios zombam. Né? Os ímpios zombam da minha dificuldade, né? Salmo Pô, tu falou desse povo aí, eu lembrei um outro envolvendo Apocalipse, né? E aquela, onde está aquele povo barulhento? Mas você foi longe Onde está que agora, não se vê, irmão? né? É verdade, povo barulhento. Você sabe quem é o autor dessa música? Povo Não, barulhento? eu sei que quem canta é aquele do Novo Som, né? Quer dizer, pelo menos eu ouvi numa versão dele, não sei se é ele que canta de fato, Eu mas não acho que sei ele quem. gravou, mas era antiga essa música. O autor dessa música é o pastor da Vida Nova de Irajá, lá que fundou a Vida Nova de Irajá. Ah, o Ezequiel Teixeira, né? Ele que é o autor dessa Ah, canção. não sabia. Mas, pois é. Vamos falar de Patmos, né? Que só uma palhinha, não é aula de geografia, mas vamos dar uma palhinha sobre a ilha, né? Tertuliano, que é pai da igreja, né? Um dos patriarcas, participantes aí de uma era que nós chamamos de patrística. Ele acreditava, ele escreveu isso, ele acreditava que João, na verdade, ele foi colocado na ilha meio que para ter uma prisão preventiva, tipo assim, ah, dá uma acalmada nele, né? Dá um Fazendo cala-boca. muito barulho. Para dar um susto. Tertuliano escreve sobre isso, ele realmente acreditava que não era para tortura nem para a morte, uma vez que o Império Romano poderia ter feito isso com facilidade, não precisava mandar o cara para Pátio. A ideia, segundo Tertuliano e outros autores também da antiguidade, do primeiro século, é que o objetivo era dar uma escondida em João, dar uma escondida nele lá, para o pessoal dar uma desanimada. Tipo Papilhão, lembra desse filme Papilhão? Papilhão era uma ilha, prisão. Os caras mandavam os prisioneiros para lá para que eles fossem esquecidos, tipo o Conde de Monte Cristo. Já leu o livro? Já viu o Ah, filme? eu vi o filme até com o próprio ator que fez a Paixão de Cristo. Muito bom esse filme. A história é muito legal, né? A história é do Alexandre Dumas, né? O mesmo autor dos Três Mosqueteiros, de O Homem da Máscara de Ferro. Histórias são parecidas, né? Mas mostrando essa coisa de você pegar. Eu quero esconder um cara, como é que eu faço? Ah, manda ele para uma ilha distante, isolada, bota ele Sim. lá quieto. E aí pode ser, aí vem a minha conjectura, né? A minha conjectura ímpia. Pode ser que os romanos tenham pensado assim, agora acabou, né? Agora João está quebrado, agora ele está morto, não vai acontecer nada, ninguém nem mais sabe onde ele está. Mas é exatamente nesse momento que João recebe a maior revelação de todos os tempos, né? É porque o poder de Deus se aperfeiçoa na fraqueza, né? Quando eles acharam assim, venci, agora acabou. Já Não é, estão cara? reduzidos a pó. Aí Deus fala assim: epa, peraí. Exatamente. Não só isso, como também essa coisa do evangelho imparável, né, cara? Porque você Imparável, vê, sim. pegando o exemplo de Paulo, que é outro apóstolo, em que momento da vida Paulo foi mais produtivo, né? Em que momento da jornada dele ele foi mais importante? Foi exatamente no momento em que estava preso. Sim. Né? E isso, a prisão de Paulo, a produção teológica de Paulo, a prisão de João em Patmos e a produção dele mostram que Deus é imparável e mostram o que nós já falamos mil vezes, que a obra é de Deus, não é João que é sublime, nem Paulo que é espetacular. Né? Deus que faz a sua obra de uma forma muito poderosa, né? Muito gloriosa. Interessante, tem muito crente, né, que quer o poder de, não, eu quero passar e a minha sombra curar. Mas ninguém pede, né, assim,
Ah, poxa, Me senhor, manda para parte, Luiz. me coloca numa prisão para poder escrever igual Paulo, igual a João. É, eu quero sofrer. Não tem. Isso é verdade, né? Não tem. Na verdade, eu te digo que as pessoas querem holofote, né? É Querem isso. palco. Sim. E geralmente, quando Deus usa esses caras, Deus coloca essa turma apagada, no escuro. Não é só no Novo Testamento, no Antigo Testamento também, né? Moisés no deserto, escondido, né? Que é o momento em que Sim. ele se encontra com o Senhor. Gideão sozinho, Davi na montanha, fugitivo. Você vê quantos, né? Esther, prisioneira, José, prisioneiro. Toda essa turma aí que Deus usou pra caramba. Eu vou falar até uma coisa que eu falei lá no Betel que me causa dor profundamente ao coração, mas não tem como fugir dessa verdade, né? As pessoas que Deus usa, elas são submetidas a situações de grande constrangimento, dependência, dificuldade, dor, É né? verdade. Então, esse é um sinal claro de que Deus está no comando, mesmo agindo, usando, e a pessoa vai diminuindo. Não porque ela toma a decisão, que ela chega na igreja, que ele cresça ou diminua, né? Levanta a mão. Ah, Senhor, eu quero diminuir, eu quero me esvaziar. Não. Na verdade, quando há uma diminuição, é Deus que amassa. Não, e esse pedido, ele é totalmente. Sem noção do que Deus pode esvaziar na totalidade, né? Só falar, se eu me esvazio e me enche de novo, não sabe o que tá pedindo. Exatamente, exatamente. É exatamente isso que você falou. É uma incompreensão dos textos, né? É uma incompreensão da teologia. E a Bíblia tá nos dizendo o tempo todo que quando isso acontece, Deus faz, Deus amassa. É isso. Agora, o mesmo Deus que amassa, para citar o Antigo Testamento, ele não quebra a cana, né? Não deixa quebrar a cana inclinada, né? Pelo Isso. vento. E não apaga o pavio que fumega. Que está Mas que deixa o fumegando. pavio fumegando, deixa. É isso aí. Você que está nos assistindo agora, quantas vezes você sentiu um pavio fumegando? Vai apagar, vai apagar. Vamos fazer a música, Davi. Eu sou o pavio que fumega nas mãos do Criador. Deve existir. Bom. No versículo 10, João vai dizer em que momento ele escreveu o texto. Ele vai dizer no dia do Senhor. Num primeiro momento, você pode falar assim: caraca, será que ele está no dia do arrebatamento? É no fim do mundo? Não, obviamente ele está falando do domingo, né? No dia do Senhor, no Sim. domingo, achei-me no Espírito e ouvi por trás de mim uma voz forte como de trombeta. Então, primeiro vamos falar do achei-me no Espírito, que é uma expressão bem legal. Desse texto, né? O profeta experimenta que está sendo arrancado de todas as indicações e percalços pessoais para dentro da esfera do espírito. Ou seja, ele não teve uma impressão, ele não Sim. teve uma experiência pessoal, empírica, né? Ele não teve uma divagação. O que ele está tendo é uma. Deus está levando ele para um patamar diferente do espírito. Ele é só um mero espectador. O que também é diferente do Antigo Testamento, né? Quando o profeta participava ativamente e decisivamente da profecia. Aqui João só assiste. O que dá mais autoridade para ele ainda, né? Porque ele está dizendo o seguinte, que a única coisa que eu tenho que fazer, a minha missão é contar o que eu vi. Ele não é conselheiro, ele não vai para guerra, né? Ele não dá opinião, porque muitos dos profetas na antiguidade davam opinião, né? E brigavam com Deus, debatiam, eu não concordo com isso, está errado, né? Então, alguns profetas lutavam mesmo, iam para a batalha, lutavam, participavam ativamente dos processos ali, né? Mas esse não, esse é um profeta espectador. Isso é bem legal, porque ele está dizendo o seguinte, eu tenho autoridade. Mas eu não tenho autoridade porque Deus me revestiu de um poder especial. Eu tenho autoridade porque, na verdade, Deus me confiou a sua mensagem. Mas a mensagem é de Deus. Então, naquele momento, em Patmos, eu achei-me no Espírito. Será que ele viu o corpo dele de cima assim, Davi?
É uma situação do Doutor Estranho, né? Será que ele se viu? Não, não é nada disso, né? Vamos ler o que a Bíblia diz sobre isso. Lê pra gente aí, Davi. 1 Coríntios, capítulo 2, versículo 10. 1 Coríntios, capítulo 2, versículo 10. Tô aqui já. Mas Deus nolas revelou pelo seu espírito, porque o espírito penetra todas as coisas, ainda as profundezas de Deus. É isso. Na verdade, quando ele diz achei-me no Espírito, é porque o Espírito de Deus estava contando para ele e conduzindo ele nessa visão que ele está tendo. Mas não quer dizer que ele Saiu do corpo, nada saiu do disso. corpo, né? Ou ficou possesso, virou o olhinho, né? Ficou branco aqui o olho dele. Não, ele provavelmente ele teve visões e teve as experiências. A gente não pode contar como foi a experiência, porque nós não estávamos lá e João não está E o aqui. texto não explica, sim. E o texto explica. Mas o que a gente sabe é que é o Espírito de Deus que compartilha com ele, como Paulo está dizendo, o que nós pregamos, recebemos do Espírito, que conhece todas as coisas, inclusive as profundezas de Deus. Então, outra coisa importante com relação a essa questão do Espírito é que a mensagem de Deus é clara. Olha que coisa legal, né? Essa turma louca aí na internet, no Instagram, falando em línguas, falando palavras incompreensíveis. Né? Profecias genéricas, né? A mensagem de Deus, ela tem clareza, né? Ela tem clareza, ela tem direção, Ela é assertiva, não dá ela é dúvida. assertiva, ela não dá dúvida, mesmo que você não consiga compreender a mensagem inteiramente. Sim. Muitas coisas que Jesus falava, os mestres, não dá para você explicar isso para a gente? Não, não dá não. Nem Não, tudo ele se funciona. Dá vira seu com o que eu jeito. falei. A voz não pertence, né, o conhecer todas as coisas. Então, realmente, há coisas que nós não conseguimos compreender, mas é só uma incompreensão, não quer dizer que não houve clareza. Sim. Porque depois que Jesus vem, pegando aí o exemplo do Messias, depois que Jesus aparece, quantos textos do Antigo Testamento que até então eram incompreensíveis se tornaram claros, né? Sim. Tornaram claros, eram incompreensíveis, o pessoal, nossa. Olha só que coisa legal, mudou bastante. Outra coisa importante é a questão do domingo, né? No dia do Senhor, achei-me no Espírito. Domingo, traz assim duas perspectivas importantes. A primeira se refere à reunião dos cristãos. Então, é uma mensagem para todos os cristãos reunidos. É o dia do Senhor. O dia do Senhor, porque é o dia que o Senhor ressuscitou, isso é importante, né? Por que que o domingo é o dia que os cristãos se reúnem? Porque faz uma alusão, claro, ao dia da ressurreição, Isso. o que traz um sentido novo ao culto, né? E a ressurreição, em segundo plano, nos traz também a questão da esperança. Ele ressuscitou, nós ressuscitaremos. Ele venceu, nós venceremos. Então, isso também é teologia, né, Davi? João é Sim. fundamentando alguns aspectos da fé, algumas coisas que a gente não pode esquecer. É por isso também que nós deveríamos, né, não fazemos por várias razões, mas deveríamos e poderíamos participar da ceia todo domingo, todas as vezes que nos reunimos, porque ela nos ajuda a resgatar esse conceito de fé, né, Davi? Sim. É, tem, não sei atualmente, mas haviam algumas igrejas que faziam, né, todo dia, né? Era diária a questão da ceia. Porque sendo memorial e tendo aquela comunhão ali com os irmãos, em cima dos textos que nos dão margem para isso. Tem algumas igrejas que fazem isso ainda todo domingo. Isso. Acho que até a própria católica faz ainda, né? Eu acho que algumas, né? Acho que algumas. É. Olha, além disso tudo que nós falamos aqui, a questão relacionada à dimensão do espírito, né? Preste atenção, de novo, dimensão do espírito não é uma coisa esotérica, não, tá certo? Isso é importante também, né? Porque o cara pensa logo. Aí vem o sincretismo, ele pensa que ele é esotérico, eu estou num portal, não é Doutor Estranho, não é Matrix, não é nada disso. Esse é um aspecto importante para a gente discutir, Davi, porque, na verdade, tudo na Bíblia fala de experiências reais, tangíveis. Sabe? Aquilo que os nossos olhos viram e as nossas mãos tocaram, isso compartilhamos.
tudo tangível. Então, muitas vezes a Bíblia é mal compreendida, mal ensinada, sob a influência do sincretismo religioso, e parece até que a gente está falando de outra religião. Sim. De religião mística, né? De religião esotérica, de religião afro, de uma experiência quase espírita. Mas, na verdade, o que João tem é realmente uma experiência de um outro plano, parecido com o Monte da Transfiguração, né? Quando Jesus orou no Monte da Transfiguração, os discípulos viram Elias, viram Moisés e queriam viram ficar Jesus ali. Transfigurado, sim. E queriam ficar ali, né? Jacó viu os anjos descendo e subindo da escada e curtiu aquele lugar. Então, assim, é um encontro de plano, é um nexo. Sim, sim. Os entendedores entenderão. É um nexo do multiverso. É um encontro de planos, né, cara? Isso é muito sinistro. E é real. E é real. Sim. Não é verdade? Porque como que... De que maneira Moisés e Elias estavam presentes, uma vez que eles são do passado, né? Como é que eles podem estar presentes no Monte da Transfiguração? Porque aquele momento ali é um encontro de planos, né? É um encontro de realidades diferentes, para falar do nexo e do multiverso. São diferentes realidades. Então, João é levado a uma realidade diferente. E a experiência real é por causa da narrativa, né? Ou seja, uma experiência auditiva. Ele é despertado, é uma trombeta que toca. Né? Sim. O som de trombeta não quer dizer que tinha um cara vestido de soldado. A pessoa... O som de trombeta é para dizer o seguinte, é que foi uma coisa que despertou ele, né? Foi fora do comum, né? Fora do comum, né? Um som que você não consegue ignorar. E que foi um som que não saiu dele, que é o mais importante. Nós vimos aí um vídeo recente da nossa queridíssima pastora Nadir explicando como é a voz de Deus, né? Vai sim! Como é a voz de Deus? Ela falando que é uma voz que vem de dentro... Depois alguém sussurra no ouvido, ela contando lá as experiências subjetivas. Mas o que o texto está dizendo, na verdade, é que o que João ouviu, ouviu como se fosse uma trombeta tocando, ou seja, uma coisa alta, presente, que desperta e que vem de fora. Então não vem da mente... E chama atenção, né, Leclerc? Porque quando você, vamos supor que você está cruzando uma esquina aqui e você vê uma banda passar com todo aquele barulho, aquilo puxa a tua atenção, né? Então, quando você vê um movimento de Deus assim, com algo, entre aspas, ensurdecedor, que chama atenção, é porque Deus queria que ele tivesse focado naquilo que ele ia falar, né? Então, provavelmente, ele já não percebia... O barulho do vento, já não percebia o barulho do passarinho, do mar, não ouvia nada, ele só ouvia aquele som, aquela voz como de trombeta, né? Exatamente, muito bem colocado, Davi, é isso mesmo, é foco, né? É mais ou menos o que acontece, você pode comparar a experiência de João com a experiência de Moisés vendo a sarça, é a mesma coisa, ele meio que fica hipnotizado, né? Não consegue ver mais nada, só consegue olhar para aquilo. E é o que acontece com o João. Ele só consegue olhar para o que ele está vendo, uma vez que ele está num lugar inóspito, né? Distante, isolado, e não tem mais olhos para coisa alguma. O que é também uma conexão com o Antigo Testamento. É só a gente observar esse texto aqui de Isaías, que é um texto belíssimo, que muita gente conhece, né? O Senhor me acorda manhã após manhã, desperta meu ouvido, para escutar como alguém que é ensinado, tá vendo? Então, Isaías tá dando um testemunho de que quando Deus falava com ele, ele era despertado, ele era chamado a atenção, nesse sentido de dar foco, né? Não é uma pessoa sentada na cadeira do lado da cama, acorda, Isaías, poxa, já fiz o cafezinho, não é isso que tá acontecendo, o que tá acontecendo é um despertamento, né? Ó, presta atenção que eu vou falar com você agora, né? Então, olha só, ele está falando da missão, né? E como essa missão vai acontecer? De que forma? Aí ele conta na profecia, né? Versículo 11. Escreva num livro o que você vê e envie a estas sete igrejas.
Aí ele diz o nome das igrejas: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Sardes, Filadélfia Laodiceia. e Laodiceia, né? Aí você poderia falar, né? Nossa, que coisa interessante, mandou escrever, caraca, Deus de tampa, não tem nada mais profético do que isso. Isso aí, esse ponto, então, é o ponto mais conectado com o ministério profético que nós já conhecemos em toda a Escritura. Ou seja, mensagem que vale, né, Davi? É mensagem registrada. Sim, sim. É, mensagem... e nós, seres humanos, somos falhos num ponto que é a memória. Né? Isso. Você registra na hora, em algum local, você tem o print, né, daquele momento, né? Seria isso. Né? Aquilo que foi falado, automaticamente eu escrevi. Então, aquilo não se perdeu com o tempo, com o pensamento, com a falta de memória. Né? Exatamente, exatamente. O que também, isso que você falou, é corretíssimo. E junto com isso, a questão da memória é também, de novo, a questão da autoridade. Não é a minha mensagem. Eu não inventei, é só copiei. Sim, sim. Não está na minha cabeça. Perfeito. É, cada vez não é que o ele contar, autor, conta de outro jeito. É. Conta de novo aí, João. Ih, meu filho, eu não lembro mais. Faz tanto tempo que eu tive aquela visão. Né? Não é também uma novidade. Lê pra gente aí, Davi. Jeremias, capítulo 36, versículo 2. E depois Abacuque, capítulo 2, versículo 2. Jeremias 33? 36. Jeremias 36, versículo 2. Toma o rolo de um livro e escreve nele todas as palavras que te tenho falado de Israel e de Judá e de todas as nações, desde o dia que eu te falei, desde o dia de Josias até o dia de hoje. Agora Abacuque. Abacuque, capítulo 2, versículo 2. 2? Versículo 2. 2:2, né? Então o Senhor me respondeu e disse: escreve a visão e torna-a bem legível sobre tábuas, para que possas ler quem passa correndo. Muito legal. Então, assim, é por causa da memória, obviamente, porque o ser humano não tem essa memória toda. É por causa da autoridade, não é dele. E é por causa também do comprometimento, né? O que Deus escreve, né? É. Tá valendo. É lei. É lei. É norma, né? Deus está escrevendo. Escreve aí que eu vou assinar. Assinatura de Deus. É um documento. Isso é muito legal, né, cara? Porque a Bíblia várias vezes fala sobre isso, como Deus zela pela sua palavra, né? Sim. A minha palavra não voltará para mim vazia. Cumprirá o seu propósito. Várias mensagens vão mostrando que a palavra que Deus libera, e não vem agora com aquela bobagem de rema, de Shekinah. O rema de Deus, o logos de Deus, Shekinah não, o rema, né? Palavra rema, palavra logos, é tudo palavra, né? Não venha com churumela. A palavra de Deus se cumpre, ela é verdadeira, ela é plena, ela é inteira, ela se cumpre na íntegra e Deus se compromete com aquilo que diz. E aí, quando manda registrar, é para que os cristãos do futuro, como nós aqui, tenham acesso ao que Deus prometeu, não é uma coisa da nossa cabeça. Inclusive, os movimentos liberais do século XIX para cá, que tem como principal característica a desqualificação da Escritura, né, da Bíblia, eles vão dizer isso: ah, vocês acreditam naquilo que os discípulos acreditavam, né? É isso. É a fé na fé. Vocês têm fé na fé. Mas não é isso que o texto está mostrando. O texto está mostrando que, na verdade, a gente acredita no que Deus escreveu, no que Deus proclamou. Então, o ato de escrever possui importância teológica. Que é o que nós falamos antes, né? A teologia da irmandade, né? Sou seu irmão e companheiro no reino, na tribulação e na perseverança. A voz de Deus como trombeta. É, encontrei-me no Espírito, é o Espírito que fala. Deus, então, tudo isso são formas de formar teologia, de escrever. E essa teologia é a teologia bíblica, né? É o que se fala de Deus, o que se aprende de Deus a partir da própria escritura. Então, uma teologia boa, que não tem aí uma experiência filosófica. Onde João estava? João estava lá em Patmos e escreveu
para essas igrejas aí que estão em vermelho. Olha só onde elas estão, né? Elas estão no centro nervoso da Ásia. Tá vendo, Davi? Pertinho ali da. Pertinho da. Do caminho para a Europa. Tá vendo? Já vi uma mudança de foco. O centro do evangelho, da missão, não está mais em Jerusalém, não está mais em Israel, né? Houve um deslocamento. Muitas dessas cidades são cidades comerciais, têm portos, têm centros de economia muito fortes, né? Tem influência greco-romana muito forte. Então, obviamente, essa mensagem vai bater ali, né? E vai espalhar por diversos lugares de uma forma muito importante. Aqui quem chegou, Marilda. Aí, Marilda. Davi entre nós, Grande Mariodinha. arrebatado pelo Espírito nessa manhã, com a falha conosco. E nós podemos terminar a aula dessa manhã, Davi, e eu acho que é um momento assim tranquilo para a gente terminar, de novo falando dos sete, né? Por que sete igrejas? Por que não todas? Por que não 18? Por que não 34? Por que não uma? Por que as sete? Ora, tem há pessoas que interpretam a Bíblia de forma alegórica e vão tentar mostrar que cada igreja representa um momento histórico da igreja, né? A igreja tal é a igreja da Idade Média, a igreja tal é Filadélfia, a igreja do arrebatamento. Não, claro que não. Na verdade, o que o João está dizendo para a gente é que as sete igrejas representam as igrejas. Nós já vimos isso na aula anterior, né? O sete é um número de completude, né? É uma mensagem completa. E as sete igrejas é um número que representa o completo, ou seja, para todas as igrejas da Ásia, para todas as igrejas do mundo, para todas as igrejas de todas as épocas. A mensagem é enviada por um profeta que não está dando opinião, ele está ouvindo apenas o que o Espírito está falando, vendo o que o Espírito está mostrando. Ele está numa posição de autoridade. Mas apesar dessa posição de autoridade, ele é irmão e companheiro de toda a comunidade no reino, na tribulação e na perseverança. Jesus é o Senhor, a mensagem pertence a Jesus, é ele que transmite, e essa mensagem está registrada num livro que vai virar carta, que vai ser enviada, para deixar bem claro que João está só remetendo, né? Ele não É tem isso. assim, nenhum tipo de opinião para dar sobre esse assunto, certo, Davi? Certíssimo. E você percebe também que quando ele começar aí, nas próximas aulas a gente vai aprofundar no que João fala nas cartas. Existem algumas características das igrejas que, se você juntar todas aquelas características boas e ruins, é a Somos igreja nós. de hoje. É hoje, Somos somos nós, nós. Então não exatamente. dá para a gente olhar para uma igreja isolada e falar: ah, aquela igreja é assim, aquela é assada. Não, não. Na verdade, é a completude que você falou. O número 7 traz a completude de ser o ser humano em convívio na igreja, o que precisa, tá, o que é certo, o que erra, o que precisa melhorar, né? Isso. Então, qual é a missão de João? Para a gente encerrar. A missão de João é transmitir a mensagem que ele recebeu do próprio Jesus e registrou, ele recebeu e registrou, transmitir esta mensagem com autoridade, mas em pé de igualdade, ou seja, a mensagem é para ele também, transmitir a mensagem a todas as igrejas através dos séculos, para que as igrejas, todos os cristãos, entendam que Deus está reinando. Enquanto nós estivermos aqui, né, já estamos salvos, mas ainda não chegamos na eternidade. Então haverá tribulação, mas a mensagem de esperança nos incentiva a perseverar na fé. Então João tem esta missão e agora essa missão vai começar a ser colocada em prática. Agora o rolo vai ser desenrolado. E há um anjo passeando Da com cena das grande próximas rolo na mão. episódios. Ele está desenrolando. É mistério, irmão. O mistério é de fogo, o mistério é de poder. Entrar nesse mistério já vai receber. Eu, como é que você sabe? Sei tudo. Não Já fui percam, pleiano. ou não percam a próxima aula, que é a aula número 7. Ó! Opa, fica Ó! ligado aí, hein? A aula número
Fica ligado nesse mistério da aula número 7.